direito? Minha perna está aqui bem? Só toca. Só toca. Já é. Só toca o próximo passo. Lá, ó. Hã? Não, tá daqui, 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 né? Tá mais claro? Da, não, porque eu também dá do toque pra cá. Agora vai, hein, mano? É nóis! É nóis, já. Aí, ó. Aí, ó. Cledinho na... Aí, ó. Nice. Mancha. O projetinho tá onde, Rambo? Do Bojo? É. Ah, cara, linda, Nenê. Nossa, é nessa, mas... Nenê, o que é Dali Ponte. Show, hein, galera? E aqui, modelado de 12. Já já tá no alto, hein? Vermelho, vermelho aí! Não, amarelo! Vermelho, o último anel é só vermelho. Tá faltando amarelo do outro lado ali, ó. Bastante amarelo. Tá melhor? Não, já... que deu infecção? É, deu. Puta, que foda. Olha lá o Clebinho ali, ó. Vermelho, ó. Agora só vermelho. Ó, levanta mais esse balão aí, ó. Vou levantar mais um pouquinho. Pode deixar mais ver, velho. Ó, já pode ir pro painel já, hein? Já. Então vamos. Painel, hein? Foi. Só falta só vermelho. Amarelo, amarelo. Pode ir pro painel, já pode ir. Modelado de 12, turma mancha. Modelado de 12 aí, ó. Turma mancha saindo. Vai dar tudo certo aí, galera. Lindo, lindo, lindo. Aí, ó, lindo, hein? Olha o pingente aí, que lindo, ó. Da Ponte Preta. Tá liberando, pai. Segura, Alessandro. Calma aí. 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 Vai liberando.
pra frente, segura a malha. Agora tem que liberar. Não, levanta aí, calma. Só vai liberando a malha e andando com o painel. Mais difícil aí, ó, filho. Agora só, ó. Ele tá saindo de ultra malha. Tá saindo da sua linha ali. Começando a ir pra trás. Calma, quer parou, só para, parou, só segura. Quer pra frente, mano? Vai. Filma o contrário, que vai sair o mancha virado pra lá. Ó, tem que segurar. E aí tem um arame, viu? Travando. Esse daí tem um arame. É, tem que tirar aí devagar. Aí, ó. Desenrola ele só. Devagar. Vem mais gente aí pra ajudar, pô. Pai, libera o seu, pai. Sandro, segura. Tá segurando. Libera pra subir. Ó, tem uma libera, Sandro. Vem aqui, ó, Ivan. Tá solto o balão. Vamos ajudar lá, hein? Libera, pai. Tem que puxar o sangue bom lá na ponta, lá. Renato. Libera, pai. Renato. Vem aqui, se lá. Libera. Como é que tá indo? Tá forte, Guto? O Sandrinho podia puxar um pouquinho, hein? Pode puxar um pouquinho, sim, aí. Fica aqui no fundo, aqui, ó. Libera, libera. Libera o balão. Renato. Libera o balão. Ele tá aceitando. Libera o balão. Tá solto. Tá liberado. O balão vai que tá correndo assim. Abaixa, abaixa, gente. Abaixa. Não tem ninguém aqui, ó. Ó, tem aqui, ó. Aqui, ó, não tem ninguém ali, ó. Volta ali, precisa ir pra trás, não tem ninguém ali, ó. Ei! Vamos, gente, segura aí, ó. Ah, só segurar ali, ó. Só segura, para. Tá na árvore aí. Traz! Inverte o lado, já. Pra trás, o central, o central aqui, ó. Vai, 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 vai. Isso, Diogo, ele vai apoiar, segura. Vai, vai, vai indo, devagar. Vai, vai. O que tá acontecendo ali, velho? Devagarzinho. Devagar. Tá bom, larga o jogo. Não, calma, tá pode bom, mais, tá bom. Pode mais. Tá, puxa lá pra lá, quem tá lá, mano. Pode quem puxar tá na balão, direita, puxa devagar, balão. Pode puxar, pode trazer é devagarzinho. Você, puxa na direita o balão, quem é tá na direita. Leixo. Vem acompanhando. Levanta a cabeça, meu Dudu, levanta a cabeça. Pra trás, manda pra trás. Manda andando pra trás. Manda andando pra trás pro painel. Manda andando pra trás pro painel. Pode puxar quem tá puxando o balão. Manda mais pra trás. Ele pegou, Lê? Vamos tentar, vamos tentar. Força, balão. Cabe um forte. Libera, vamos.